de São Vicente, da Junta de Freguesia e em nome do Sr. Presidente, uma mensagem fraterna e institucional à Associação Comercial de Braga, pelos seus 157 anos. Um trabalho ao longo de muito tempo a apoiar um setor muito importante da nossa economia. Hoje, de parabéns, queremos deixar uma mensagem de esperança a um setor que atravessa um momento mais difícil, mas que tem que se reinventar. Estaremos cá também para dar o nosso contributo. Muitos parabéns à Associação Comercial de Braga.